ao meu olhar. Quero ver também o mar junto à lua. As estrelas se unirem ao meu olhar. Quero ver também o mar junto à lua a tagarelar. Eu quero ser como um pássaro para bailar. Eu quero ser como a borboleta para colorir as vitrines do seu interior. Nesse querer imaginário, tenho sido uma navegação fantasma num oceano fantástico. Minha alma brilha através dos olhos, meu coração explode através do olhar. Eu quero ser como um pássaro para bailar neste infinito. Eu quero ser como a borboleta para colorir as vitrines do seu interior. Eu quero ser como um pássaro para bailar neste infinito. Eu quero ser como a borboleta para colorir as vitrines do seu interior. Nesse querer imaginário, tenho sido uma navegação fantasma num oceano fantástico, onde minha alma brilha através dos olhos e o coração explode através do olhar. Eu quero ser como um pássaro para bailar neste infinito. Eu quero ser como a borboleta para colorir as vitrines do seu interior. Pois é, esse é o Serginho Barbosa, que nós estamos recebendo aqui hoje. Serginho, a gente estava falando no bloco passado a respeito da sua experiência, né, de cantar lá no Julifest, nessas festas, nos bares, escola de samba, né, uma carreira super eclética. E aí começaram os CDs, né? Você sentiu uma necessidade de também transmitir uma coisa sua, um trabalho mais autoral, né, que fugisse um pouquinho do cover, né, da festa. Como que foi isso? Como é que surgiu? Senti realmente essa necessidade de interpretar algumas canções de outros compositores, né, e também de começar também a inserir as minhas canções, as minhas músicas, né? Então, esse projeto Trajetória, ele veio, eu tentei fazer um resumo de tudo que eu vivenciei, do que eu passei nos bares, nas festas, né? E tentei colocar algumas coisas que tinham a ver comigo, algumas canções assim que... Uhum. Que é esse CD aqui, eu gostaria de mostrar para vocês, a capa, né? Por favor. É aqui que estão as canções que você fez, o Bolero, né, que você cantou no bloco passado, Pirulito. Sim, sim, o Bolero. Né? A canção Trajetória, né, Itabirito. Ô, Serginho, isso foi que ano que você lançou esse CD? Isso foi 2005. 2005. 2005. Tá? Foi o seu primeiro CD? Foi meu primeiro CD. Né? Uhum. A minha carreira solo começou em 2003. Obrigado. Né?
E em 2005 eu lancei o disco, né? E foi assim, uma experiência muito bacana, e um início de uma carreira, um início de buscar alguma identidade. Né? E já tinha música sua nesse disco? Sim, sim, tinha quatro canções. Quatro canções. Eu estava experimentando alguma coisa. Seu lado mais autoral. Exatamente, que até então eu estava no lado de interpretar as canções. O Serginho, eu achei uma coisa muito interessante na sua trajetória, que quero dividir aqui com o público, é que você, em determinado momento, porque essa canção Bolero, né, do Pirulito, que você cantou no bloco passado, ela se transformou num hit, né? Não só em Itabirito, mas ali na região toda. É uma música muito pedida, muito cantada, e que as multidões cantam mesmo, né? Mas aí você foi convidado para fazer uma estratégia de divulgação completamente diferente, né? Como é que foi isso? Sim. É interessante também que o Bolero foi... Como eu, na época, estava fazendo os bailes de terceira idade, né? Que é uma coisa que eu gosto muito, né? Os bailão, né? Eu acho aquela energia com as pessoas mais velhas é muito gostosa e eletrizante. Sempre gostei, né? Tive esse outro lado também de trabalho, né? E como assim, eu estava cantando muitos boleros na noite e tudo, eu lembro que eu procurei o Pirulito e falei, Pirulito, fechando, finalizando a pré-produção do disco, do repertório, e queria que você compusesse uma canção para mim que fosse um bolero. Né? Uhum. Eu lembro que ele fez três, que ele tem uma facilidade enorme de compor, e eu optei por esse bolero. Né? Uhum. Então, quando concluiu, quando a música ficou pronta, eu falei, meu Deus, que sensação boa, né? Quando ficou pronto, né? Uhum. E eu me lembro que a dona Dica, da rádio, Cidade, no Itabirito, né? A falecida, né? Foi uma pessoa que me ajudou muito na divulgação. Uhum. E como ela ia, não perdia meus shows, meus bailes e tudo, eu peguei e falei, ah, torço aqui um bolero, tem muito a ver com a senhora, acho que a senhora gosta desse estilo, né? Uhum. Que se eu puder tocar na rádio, acho que vai me ajudar e tudo. Aquilo ali, quando ela anunciou, abriu o programa dela da segunda, né? Na época que eu entreguei para ela, aquilo foi contagiando todo mundo e acabou virando um negócio, falou, um hit, né? Um hit. E por onde passa, as pessoas gostam. Inclusive, a Corporação Musical Santa Cecília, o maestro Vieira, né? Ele orquestrou essa música. Então, olha, a banda de música, quando vai fazer suas retretas, toca o bolero. Isso é que é o sucesso mesmo, né? Pois é, né? E assim, foi inesperado, né? Então... Mas eu queria que lembrar aquela história das máquinas de música, né? Que é um amigo seu que organiza, né? Que distribui essas máquinas de música, que ficam em bares, aquelas que a gente coloca uma moedinha e tal, e toca uma música. E ele gostou do seu repertório e inseriu suas músicas lá. E acabou que isso se espalhou, né, Serginho? Assim, várias cidades, né? Verdade, foi uma surpresa. É uma coisa muito interessante. Na minha adolescência, por exemplo, eu sempre fui alucinado por essas máquinas musicais, né? Uhum. Na época, eu era da adolescência, era os vinil. Então, eu achava aquilo muito bonito, o vinil sair, encaixar, a agulha cair em cima, e a música tocar, aquelas luzes, né? Aquilo eu ficava louco, né? E era em alguns lugares da boemia que realmente tinham essas máquinas, né? Uhum. Quando eu vi aquilo, eu falei, gente, um dia eu vou compor uma música, vou cantar uma música e vai estar inserida. Me passou isso na época, né? Uma coisa muito interessante, né? E realmente isso veio a acontecer. E chegou, né? Esse proprietário me procurou, cara, essas músicas suas, todo mundo pede, me chega para mim, ah, sua música não está na marca, cadê a música de fulano, cadê o bolero, cadê outras canções também, né? Ele falou, e virou um sucesso, né, quer Sérgio? Colocar nas marcas? Eu falei, quero. Então ele espalhou a região de Itabirito, Contagem, Betim, Brumadinho, a grande... Querido, nosso bloco já está terminando, é muito assunto, né, para a gente conversar, e queria encerrar com mais uma canção, né? Qual que é a próxima canção? Voo Livre? Eu Vou Livre. De quem que é essa música? Essa música é do Ricardo Reis. Ricardo Reis. Um amigo também que tem a ver com o projeto Voz Companheira. Ok, beleza. Vamos lá. Asas são asas voando no céu. Asas são asas voando no ar. Asas são asas voando no meio de nós. Asas são asas voando pra vida. Vida, vida. Querendo, querendo um lugar pra pousar. Asas são asas voando pra vida, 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 querendo, querendo se libertar. Este voo livre também quero voar, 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 voar. Com as asas da vida eu sei o decolar.
Asas são asas voando no céu. Asas são asas voando no ar. Asas são asas voando no meio de nós. Asas são asas voando pra vida. Vida, vida. Querendo, querendo um lugar pra pousar. Asas são asas voando pra vida. Vida, vida. Querendo, querendo se libertar. Neste voo livre também quero voar. Voar, voar, voar. Com as asas da vida eu quero decolar. Asas são asas voando no céu. Asas são asas voando no ar. Asas são asas voando no meio de nós. Asas são asas voando no céu. Asas são asas voando no ar. Asas são asas voando.